Cristina Navarro, se liga para 8, o Chico passa o sucesso sem enviar. Ela junta na boca para o Chico sem enviar. O seu posto é que tem vantagem. A Cristina é rir, eu vou dar. Cristina é rir, eu vou dar. Cristina é rir, eu vou dar. Eu tinha que ficar em cima do pai. Eu vou dar. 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 É visitar a peca, assim que dá na play. É na mesa dos três, é segurança. O Isaac não vai mais vir de quatro toques. Olha o que está sendo caído, a gente vai lá. É visitar a peca, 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 a gente vai lá. Thank you.